O JIT, ele é um grupo interinstitucional de trabalho, né, que trata sobre a temática do idoso dentro do nosso estado, certo? Esse grupo, ele foi, né, pensado ainda, né, na gestão da doutora Socorro França, lá em 2019, teve início lá em 2019, né, como uma forma de assessoramento a esse conselho, né, a esse colegiado. Então, algumas ideias são pensadas aqui, planejadas por vocês, e são levadas ao colegiado para aprovação, né? É um grupo muito importante que trazem várias ideias, né, em conjunto, participam várias instituições, né? Hoje, nós temos 27 representações nesse JIT, certo? Participam desse JIT 27 instituições, né? Não estão todas aqui hoje, mas tem assento nesse JIT as 27 instituições, dentre elas o TCE, a Receita Federal, o Ministério Público, né? E outras instituições que eu citei aqui no início que estão presentes, certo? Então, como eu havia falado também no começo, nós temos dois pontos de pauta. Só pescar, gente, um minuto. Bom, nós temos dois pontos de pauta, né? Nós vamos trazer o informe, e aí eu já passo aqui para a doutora Karina, que é a representante da Unifor, né? Um informe sobre o encaminhamento da reunião passada, que foi sobre a criação da identidade visual para o Face. Né? Aí, doutora Karina, boa tarde, a palavra é sua. Boa tarde, Dalila. Boa tarde a todas e a todos. Para quem não me conhece, meu nome é Karina Bezerra. Estou como representante da Universidade de Fortaleza. Sou médica geriatra. Estou neste grupo, eu acho que há mais de 2 anos, né? Eu acho que desde o início, quase. E eu e Dalila tivemos uma reunião com a 365 Labs, que é uma agência experimental que é vinculada ao curso de publicidade e propaganda da universidade, né? Nós estivemos em reunião com a professora Talita, e que é uma das professoras que capitania lá essa agência, e uma representante estudantil também. Elas contextualizaram para nós como é que funciona o trabalho da agência de publicidade que é vinculada ao curso. E ela adorou a ideia, né? Ela adorou a nossa Yasmin. demanda, tá certo? Em relação à criação da identidade visual do Face. Inclusive, neste mesmo ensejo, Dalila colocou a necessidade da gente realizar uma campanha publicitária, né, para a divulgação dessa temática, né? A professora Talita contextualizou para a Dalila que nós estamos num período letivo de finalização de semestre. Os professores estão todos engajados em trabalhos de conclusão de curso, então, neste momento, a gente tem essa dificuldade real para entrega em curto prazo desta demanda, mas ela se colocou totalmente à disposição para tanto a execução desta demanda da criação da identidade visual do Face, bem como para fazer o planejamento e nos orientar na execução de uma campanha publicitária para o segundo semestre, né? Ela colocou também para a gente essa questão da dificuldade do mês de julho, que é mês de férias letivas para os estudantes, né? Para alguns professores também, mas ela se colocou a agência de uma maneira geral à disposição para levar essa campanha publicitária para o semestre que vem e já estamos trabalhando nisso, tá certo? Essa agência experimental, ela é inclusive a agência que contribui com a campanha do IPRED, né, que muitos devem conhecer. Então, eu acredito que
vai sair aí muita coisa boa dessa parceria. Nós já criamos um grupo, né, da Leila no, de trabalho, e vamos dar seguimento aí à resolução dessas demandas. Se outras pessoas aqui do grupo quiserem participar, se envolver, sintam-se convidadas. Dalila, se eu tiver esquecido de alguma coisa que a gente tenha conversado naquele momento, viu? Pode complementar. Não, tudo bem, é isso mesmo. É, doutora Karina, nós tivemos realmente essa reunião, né? Um dos encaminhamentos foi que fosse encaminhado para essa agência, né? O material que a gente já tem sobre o Face, né? E aí esse material já foi encaminhado, acredito que elas já devem estar trabalhando sobre ele, estudando sobre ele, né? E pensando nessa identidade visual, e logo, logo a gente vai trazer um resultado aqui para essa reunião, para compartilhar com vocês e vocês também poderem dar as sugestões, certo? Que era isso. Então, dado esse informe do encaminhamento da reunião passada, né, eu vou só explicar aqui para vocês, nós tínhamos duas pautas e um informe, que era esse da criação da identidade. A outra pauta seria a apresentação dos dados da violência, que a Silvana Dourado, que é a nossa representante da CEPLAG, ela ficou de trazer essa demanda para a gente, né, essa pauta, mas ela teve também um imprevisto e não pôde comparecer. Então, a gente vai retirar essa pauta hoje, tá? Vamos colocar para a próxima reunião. E vamos para a segunda pauta, que seria a apresentação do diagnóstico de entidades para participação de editais de chamamento público. Essa é uma pauta que vai ser apresentada pelo Eduardo Ferreira, ele que é o representante da plataforma Longe Viver. Boa tarde, Eduardo. Dalila, eu queria, se vocês me permitirem, ao final, é só pedir uma pauta para o próximo, próximo JIT. E aí eu vou falar o porquê, tá? Então, eu vou fazer a apresentação do que a gente está fazendo, e aí eu comunico a todos aí essa pauta que eu estou pedindo. Eu vou compartilhar minha tela para utilizar uma rápida apresentação aqui que eu vou utilizar. Só um segundinho. Vocês já estão vendo minha tela? Eu vou subir já, né? Já subiu. Então, algumas pessoas não estavam na última reunião. Eu só vou contextualizar um pouco o que a gente está propondo e basicamente explicar também um pouquinho o que é a plataforma Longe Viver para fazer sentido do porquê que a gente está apresentando esse projeto. A plataforma Longe Viver, ela é uma plataforma colaborativa e ela oferece ferramentas sociais digitais, na sua grande maioria, gratuitamente para uso dos conselhos e para também, eu diria, para a rede de proteção aos direitos da pessoa idosa. A gente está oferecendo uma ferramenta, que é uma ferramenta nova, que ela vem de encontro com uma dificuldade que a gente percebeu em relação aos editais. Então, eu só vou explicar um pouquinho o contexto em que isso acontece, explico a ferramenta e passo para vocês também alguns cronogramas que a gente está definindo. Então, qual que é o problema que a gente tenta ajudar a resolver? A gente percebe, e aí esse é um levantamento que foi feito pelo GIF, o GIF é um grupo que reúne os principais institutos, fundações e empresas do Brasil. Eles identificaram que uma agenda que era muito, talvez mais próxima do mercado financeiro, que era a agenda ESG, que é a agenda que trata, dentro do mercado financeiro, do tema do apoio dessas instituições às questões sociais, ambientais e ao tema de governança. Inclusive, no mercado financeiro, existe uma regulamentação que trata especialmente dos riscos que as empresas elas devem tratar nas temáticas sociais, ambientais e climáticas. Então, era um tema que era muito presente no mercado financeiro e o GIF identificou que, pouco a pouco,
todas as fundações, os institutos, eles começaram a dar maior peso para essa questão dessa agenda ESG. E essa agenda ela cria um mecanismo que talvez as instituições elas tenham que se preocupar mais, não só com aquilo que no passado era chamado de filantropia, mas tratar esse tema como se fosse um tema de responsabilidade social corporativa, como se fosse um investimento social corporativo. Além disso, eu trago também uma outra citação de uma outra pessoa do próprio GIF, e que essas empresas, dentro dessa agenda de atenção a esse investimento social, elas estão muito preocupadas para que, e a citação de baixo, que isso não seja visto como uma coisa mais cosmética, como se fosse um termo que é muito utilizado, é o greenwash, que é como se a empresa não tivesse comprometida com aquela causa e simplesmente usasse recursos de marketing ou recursos de comunicação para dizer que ela está comprometida com essa causa, mas, de alguma forma, essa atenção não é genuína. É só o que a gente fala da boca para fora. Então, dentro desse contexto, a gente percebeu que grande parte das empresas hoje, elas querem investir em projetos, sim. Eu falo esse investimento tanto em recursos incentivados via fundo de idoso, mas também, também com dinheiro que não é incentivado. Então, tem uma notícia recente, por exemplo, um instituto que foi criado recentemente com 1,25 bilhão de reais e não são recursos incentivados. Então, as empresas elas estão se movimentando muito em relação a isso. E por que eu falo muito das empresas? Porque no mesmo o GIF identificou que no Brasil 85% das doações elas são oriundas de empresas e só 25%, só 15% é oriundo de pessoas físicas. Então esse estudo que a gente faz em relação às empresas é importante porque ali tem um volume importante de recursos que a gente pode de alguma forma se aproximar nas causas sociais, especificamente na proteção dos direitos da pessoa idosa. E quando, um pouquinho que eu tinha falado, essa tendência diz que a filantropia está migrando para esse investimento social estratégico. Qual é a diferença? Na filantropia, é uma doação e ponto. No investimento social estratégico, ele é mais planejado, ele é mais estruturado, ele é acompanhado, e de alguma forma ele é alinhado com a estratégia das empresas. Então, eu coloquei aqui três elementos, que eu acho que são elementos muito importantes aí, dentro dessa tendência. O primeiro elemento é a governança e a transparência na decisão do investimento. E nesse sentido, as empresas estão lançando editais. Eu coloquei alguns exemplos, Santander, Ambev, Itaú, Vale, Instituto Votorantim, mas é um grupo bem grande de empresas que hoje elas destinam os seus recursos incentivados e não incentivados por meio de editais. Por quê? Porque o edital ele dá maior transparência na escolha. Por exemplo, um que eu acompanhei de perto, que é o do Itaú, ele contrata pessoas de universidades e tudo mais para que essas pessoas que são reconhecidamente especialistas nesse tema do envelhecimento, elas tenham liberdade de escolha de quais são os projetos que estão melhor estruturados, que dialogam mais com as questões e com as dores da população idosa. Então, isso dá maior transparência na escolha dos projetos. Segundo ponto, a gente percebe, aí eu não estou falando só do Itaú, posso até dar um exemplo no estado de Minas, que os doadores estão muito interessados em investimentos estruturantes. Então, seriam investimentos que, de alguma forma, fortalecem as instituições, fortalecem as entidades e fortalecem a política de proteção e promoção dos direitos da pessoa idosa. E, por fim, eles estão muito interessados na questão do acompanhamento e avaliação de impacto desses investimentos, dessas doações que eles têm feito. Então, esse é basicamente um pouco o contexto. Nos editais que nós temos participado, a gente percebe que, não vou dizer a palavra complexidade, mas a abrangência das dimensões de análise, elas têm crescido sistematicamente. Então, eu trago também o exemplo de um dos editais,
que são analisados na hora da escolha de um projeto para doação, são utilizadas várias dimensões, desde a adesão dos temas tratados pelo projeto em relação aos ODS, a clareza de objetivos, a relação custo-benefício direto e indireto para os beneficiários finais, a viabilidade quanto aos objetivos, metas, enfim, é um quadro de análise, ele é bastante completo, ele é bastante amplo. E a gente percebe também que existe um amadurecimento desse mercado. Eu trago um número aí, sim, do edital do Itaú, em que compara o número de projetos recebidos do edital de 2019 em relação a 2021. Então, 2019, no edital do Fundo do Idoso do Itaú, eles receberam 247 projetos. Em 2021, 265 projetos. Ou seja, teve um crescimento de aproximadamente 8%. Entretanto, em relação aos projetos qualificados, eles só conseguiram, em 2019, qualificar 37 projetos. Em 2021, 221 projetos foram qualificados para a escolha no edital. Então, o que se percebe é que o mercado ele está cada vez mais também se adaptando a essas dimensões de análise impostas pelos editais. Então, de alguma forma, eles estão buscando informação, estão se adaptando e estão conseguindo pleitear os recursos. Há uma distribuição grande em relação ao Brasil, nesse mesmo edital, mas aqui até um reconhecimento importante em termos de conselhos estaduais e fundos estaduais, o Ceará foi aquele que teve o maior número de projetos submetidos, com 5 projetos e boa parte deles, eu diria que só um, acho que não foi aprovado, então quase todos foram aprovados. E também as cidades cearenses, elas tiveram um papel de destaque com 9 projetos também submetidos, mas ainda aquém das possibilidades em relação à região sudeste, por exemplo, onde a gente tem aí Minas Gerais, São Paulo, estados com uma presença bastante importante. E para que a gente cresça esse número de projetos submetidos, qualificados, eventualmente aprovados, é importante que a gente qualifique as entidades que submetem os projetos. Então, até agora eu apresentei meio que o problema para encaminhar um pouco a solução que a gente está propondo. Então, a gente está desenvolvendo dentro da plataforma Longeviver uma ferramenta de autodiagnóstico, em que a entidade ela possa identificar onde estão as fragilidades para que ela se prepare, para que ela possa participar dos editais. Num primeiro momento, a gente está propondo isso na forma de um autoteste, ou seja, a gente vai enviar uma bateria de perguntas para uma entidade, uma OSC, ela vai responder e, com base nas suas respostas, a nossa ferramenta ela calcula um diagnóstico, ela identifica um diagnóstico para a entidade e ela, de alguma forma, indica o que ela deveria fazer para se adaptar e ela dá uma recomendação também de algumas fontes que podem ser artigos, vídeos e áudios, de onde essa entidade obtém informação para que ela possa se qualificar. Essa metodologia ela foi desenvolvida, não, eu diria que não desenvolvida, eu acho que é muito presunçoso falar dessa forma, mas ela foi utilizada com bastante sucesso na República Dominicana, ela está sendo trazida para outros países e ela é uma ferramenta bastante fácil de ser utilizada. A gente, ela não tem custo, deixando muito claro, não tem nenhum custo, quer seja para o conselho, para o governo ou para as entidades. É uma empresa, toda a informação é sigilosa, então ela não é compartilhada a informação, não tem nenhum uso de informação totalmente respeitado, a lei geral de proteção dos dados. Fundamentalmente, o que ela permite é que uma entidade consiga fazer seu diagnóstico e obtenha aí uma recomendação de como ela pode melhorar a sua condição. Fundamentalmente, a gente analisa ou traz recomendações de 4 grandes dimensões. Então, a primeira dimensão é sobre o conselho ao qual ela submeteu o projeto. Então, a segunda dimensão é sobre o fundo idoso da cidade ou do estado.
A terceira é sobre a própria OSC, né, a própria entidade, e o quarto é sobre projetos. Eu estou colocando aqui alguns exemplos de coisas que a gente observa que estão sendo solicitadas nos editais. Então, em relação ao conselho, normalmente é pedido análise de conselho dos conselheiros, então a gente deve seguir algumas recomendações que estão na MIROSC, como tempo de existência da entidade, questões... tudo que, de alguma forma, se organiza em torno do tema, assim como as cartilhas sobre conselhos disponíveis. Em relação ao fundo idoso, e acho que é uma coisa, é uma atenção que o Ceará já resolveu, é que muitas vezes as empresas estão destinando recursos e esses recursos eles ficam parados no fundo por muito tempo. Então, a gente tem, e não chegam na entidade. Isso por vários motivos, eu coloquei aqui uma observação que também é analisada nos editais, é se os recursos foram destinados nos exercícios anteriores, eles foram efetivamente usados pelo fundo, e a outra questão é se essa utilização dos recursos está prevista na lei orçamentária ou do município ou do estado. Então, quer dizer, são dois elementos que hoje estão sendo analisados. Então, nessa análise, a gente verifica também a condição do fundo e do conselho em bases que são disponibilizadas pelo Conselho Nacional. Em relação à entidade, eu pus só um exemplo aqui, mas também muito inspirado na MIROSC. Se tem algum dirigente que está envolvido tem envolvimento público notório e comprovado com cargos eletivos ou questões de tempo de existência da entidade ou questões relacionadas a ela ter submetido anteriormente projetos na temática que ela se propõe. E, por fundo, o último elemento, a gente vai também ter algumas perguntas, algumas questões orientadas aos projetos. Então, desde questões se o projeto já foi aprovado, se ele tem cópia já da publicação, tem uma carta de autorização. Então, é um conjunto, nada mais é do que um conjunto de perguntas que, com base nas respostas obtidas pela entidade, é devolvido um diagnóstico a ela, dizendo, olha, nessa dimensão você está muito bem, a gente sugere que você atualize as outras questões, tendo acesso a vídeos, a textos, a normativas, sempre tudo numa linguagem que seja bastante acessível para essa entidade. Em termos de prazo, a gente deve ter essa ferramenta, ela pronta, provavelmente no final deste mês ou começo do próximo. Então, provavelmente, na próxima vez que nós nos reunirmos, eu já vou poder fazer um teste, a gente pode até convidar alguma entidade para responder essa questão, e aí a gente vai ter um diagnóstico para essa entidade. Eu não sei se eu ficou claro, eu queria muito ouvir as considerações assim, do grupo, alguma sugestão, enfim, o que vocês teriam aí em relação a isso. Eu vou parar de compartilhar minha tela só para a gente poder acompanhar. Tem alguma questão, algum ponto? Alguma recomendação? Nenhuma? Vina, calma. Vina, por favor, Vina, me ajuda. Faz uma pergunta aí. Não, na verdade, parabenizar pela concepção da ideia. A gente sabe muito bem o quanto as entidades, as OSCs, precisam desse apoio, desse suporte. Eu fazia parte da comissão que avaliava esses projetos que chegavam ao conselho. Nós temos aqui pessoas que lidam diariamente também com esses projetos, o Rodrigo Cavalcante, a Carla, que estão aqui pela SPS. Eles sabem também o quanto, muitas vezes, esses projetos não são aprovados pelas fragilidades, né? E aí, mesmo antes de chegar nesse momento que a sua ferramenta, né, foi elaborada, a sua me dê aí permissão para falar assim de uma forma mais... Mas, assim, a ferramenta ela traz um momento que eu acho que mais maduro ainda para a entidade, para ela buscar entendimento desses caminhos, né? Sobre o fundo, o MIROSC, né? O marco regulatório,
a captação de recursos um pouco mais na frente, né, das destinações e tudo mais, mas eu acho que ainda tem um momento anterior, acho que um primeirinho lá atrás, que eu não sei se a ferramenta capta essa, vamos dizer, fragilidade das instituições e consegue dar conta dela, para o diálogo fazer esse diagnóstico, ou se a gente pode fazer aqui uma outra proposta, enquanto você falava, eu já ia pensando aqui em algo. E é justamente a fragilidade conceitual. Algumas pessoas que escrevem os projetos ainda têm algumas dificuldades, bem, na verdade, consideráveis a respeito da diferença do que é um objetivo, uma meta, do que é um indicador de avaliação, o que é prazo. São coisas muito simples que a gente acha assim, não, isso aqui, mas vão saber, com certeza. E o projeto, muitas vezes, não é aprovado por conta disso, né? Isso até contextualiza muito bem, trazem as informações e as referências, mas na hora de dizer qual é o problema que eles querem resolver com o recurso que eles vão captar dentro das instituições, não consegue identificar. E aí cai no mesmo de sempre. Ah, mas nós vamos fazer rodas terapêuticas, rodas de conversa e artesanato e muita coisa. Tudo isso é muito importante, mas é para quê? Uhum. Então, identificar o que é que você quer fazer com aquele recurso, ter um objetivo, a intencionalidade, duas metas, indicadores, isso daí, esse combo aí é muito importante. Aí fica aqui, eu faço essa fala e queria te ouvir, porque há uma possibilidade também, já é algo que eu estava amadurecendo com a equipe da coordenadoria, da gente ter pequenas formações, pequenos cursos, de 4, 6, 8 horas de duração que sejam, voltadas à sociedade civil organizada, nesse sentido, né? Agora que estou fora do conselho, e antes ficava estranho, como é que eu vou, né, dessa orientação consultoria quase para uma formação de projetos, elaboração de projetos, se eu estou no conselho e faço parte de uma comissão que vai avaliar. Mas agora, fora do conselho, consigo com mais, vamos dizer, tranquilidade, liberdade, orientar essas instituições que tanto, muitas vezes, me procuraram até para poder dar um suporte. É isso. Então, Vina, primeiro concordo totalmente com você. Então, eu vou fazer 3 comentários muito em concordância com você, mas de alguma forma para a gente tratar esse assunto. Eu acho que na questão das entidades, eu vejo um grupo de entidades que são muito bem estruturadas, elas estão muito familiarizadas com projetos e tem muitas entidades que não estão familiarizadas e precisam de ajuda. Então, quer dizer, na medida que a gente trata esse tema, a gente também trata de uma democratização de acesso aos recursos. Então, eu acho que esse é um elemento que é um elemento muito importante que você traz. A segunda questão... sim, a ferramenta ela tem um elemento meio de capacitação, né? Porque você identifica o diagnóstico e dá algumas recomendações. Mas eu diria que essa ferramenta ela vai ajudar quem, vamos dizer assim, precisa só de um empurrãozinho, a pessoa já está preparada e tudo mais, ela vai receber um tutorial do que seria um objetivo, um prazo, um cronograma, uma meta, mas ela, assim, ela já está quase na boca, ela vai conseguir fazer. Agora, tem algumas entidades que estão um passo atrás e acho que um pouco provável que a gente consiga, só com o vídeo, fazer com que ela monte um projeto. O que abre espaço é para isso que você colocou, para uma presença humana, de consultoria, de aproximação, de capacitação. Como sempre, as ferramentas que a gente desenvolve, elas podem ser utilizadas, ou seja, eu não vejo problema nenhum, por exemplo, de ter uma conexão de uma ferramenta de diagnóstico com uma oferta de consultoria, não da minha parte, não estou querendo tratar esse assunto, mas assim, outras entidades, outras organizações que se interessem por essa segunda parte de capacitação mais presencial ou de uma assessoria mais próxima, com certeza a ferramenta vai estar disponível tanto para o uso pelas organizações quanto por esses atores aí que poderiam auxiliar mais. Eu acho que, assim, é o grande desafio. Sempre a gente pensa no próximo, né? A gente pensou muito nas empresas destinando mais. Eu acho que a gente conseguiu avanços, o fundo cresceu também no Ceará, mas de uma maneira geral, em vários outros territórios do país e tal. Agora, o que eu percebo é que tem que ajudar quem executa. Quer dizer, assim, não é até para que a gente tenha
o fluxo completo, né, do monitoramento. Então, é que eles façam depois direitinho a prestação das contas, que eles façam bom uso dos recursos, para que a gente tenha um ambiente saudável, né, que tenha outros ciclos, né? A entidade X fez um projeto em 2022, ela apresentou tudo para que em 2023 ela esteja apta a concorrer outra vez com outro projeto e que a gente tenha sempre esse ecossistema de alguma forma oxigenado e crescendo, né? Então, no meu caso, até como você sabe disso, como não tem custos envolvidos, eu tenho muitas pessoas assim alocadas no projeto para dar consultoria, é complicado, eu não tenho fonte de recurso para isso. A gente acredita que com a ferramenta automática a gente vai resolver algum, sei lá, um percentual, metade. A outra metade eu acho que vai precisar, como você falou, de uma aproximação maior. Boa tarde a todos. Não, por favor, siga. Meu nome é Jusileide Nogueira, sou do CRFET, Conselho Regional de Contabilidade. Já venho acompanhando esse grupo já há uns 2 anos, mais ou menos, né? Isso, Dalila. E como coordenadora da Comissão de Voluntariado da Casa Contábil, agora estou como vice-presidente, presidente agora é a Tânia, mas eu continuo aqui representando o CRC. E isso que a doutora Vina falou é muito interessante, porque as pessoas que participam desse projeto, realmente elas são muito aleatórias, são muito alheias, o foco, que é o objetivo do projeto. Como chegar até elas essas informações? Essa é a maior problemática, porque geralmente para essas consultorias elas são dadas, mas elas têm que ser pagas, tem recursos, elas têm que ter disponibilizado de recursos para poder receber essas consultorias, para essas orientações. E muitas dessas instituições, a maioria delas não tem esses recursos, ainda estão engatinhando em relação a recebimentos. Então, é muito precário o recebimento dessas instituições. A maioria delas vive de doações, né? E realmente elas não têm assim, uma equipe jurídica dentro da instituição, elas não têm uma equipe assim, de contabilidade, um grupo de pessoas que possam realmente, de fato, orientar, sem onerar para elas, né? Essa instrução, esse treinamento, digamos assim, na verdade, tem que ser um treinamento para que elas pudessem fazer um projeto, chegar nessa plataforma, que ela é bem interessante, que o senhor acabou de apresentar, mas ela vai só o quê? Vai pontuar algumas coisas e tirar algumas arestas. Mas, como a doutora Vina falou, o fundamental, que é, digamos assim, o escopo do projeto, tem que ser por pessoas treinadas e que tenha capacidade de fazer esse projeto para que eles não voltem. Porque a gente vê que a maioria desses projetos eles são devolvidos, exatamente como a doutora Gina falou, por coisas tão pequenas, que é o que é definir um objetivo, o que é definir um prazo, né? Qual é o foco do seu projeto, o que ele vai representar. Então, são coisas que são fundamentais, que para a gente, digamos assim, não sejam tão difíceis, mas que para eles, que não têm esse escopo, que eles não têm material humano para fazer esse tipo de trabalho, eles ficam muito, se sentem muito assim, frágeis e desestimulam. Eles acabam que não querem fazer os projetos, porque sabem que os projetos não vão passar, vão ser devolvidos, e eles não tem recursos para poder fazer um projeto com maior segurança jurídica. E aí como que seria, a minha pergunta é, diante de toda essa minha explanação, esse contexto, como seria para orientar essas pessoas, como você falou, tem que ter capacidade de capital humano. E esse capital humano, ele retém recursos. E eles não têm. Não, eu concordo com você. Eu vou apontar 3 caminhos e também vou tentar responder um pouquinho a observação da Vina no chat.
Eu vejo três caminhos. Primeiro, assim, o diagnóstico vai ser feito, algumas recomendações vão ser dadas. E a gente pode compartilhar. Até uma coisa que a gente comentou no, na outra reunião do JIT, o Ceará ele vai ser pioneiro na utilização disso. Então, a gente vai fazer um grupo grande com as entidades cearenses, até para a gente fazer não só o diagnóstico, mas depois combinando com vocês, né, como que a gente pode encaminhar essa questão. Mas eu vejo encaminhamento de três formas. Nas minhas andanças aí, eu percebo que muitos estudantes gostariam de apoiar isso e muitas vezes eles não sabem como fazer. Então, quer dizer assim, é um caminho a gente fazer alguma parceria ou com uma escola júnior, né? uma empresa júnior cearense, e de alguma forma também acompanhar isso. Segunda forma que eu também, e aí a minha experiência é boa, mas a sensação que eu tenho é que as empresas júniores são projetos de tiro curto, então funciona muito bem por 6 meses, eventualmente 1 ano, mas é difícil fazer projetos mais longos com eles. Segunda alternativa que eu vejo é aprovar projetos junto a entidades mesmo. Então, quer dizer assim, é ter um projeto de capacitação, um projeto de orientação, que vocês já têm e já estão também um pouco nesse caminho. Eu acho que é uma segunda alternativa muito interessante. E o terceiro caminho, eu acredito muito também no terceiro setor, como trabalho de consultoria mesmo, quer dizer, consultores se apresentando e de alguma forma, trabalhando nisso. Então, quer dizer, eu viria, não sei se eu vou te responder, mas três caminhos. Um que é meio voluntariado, que é junto a universidades, que são pessoas muito qualificadas, e também de voluntariado, eu mesmo conheço um grupo, que são pessoas aposentadas, que já exerceram cargos interessantes na vida e que hoje querem devolver um pouco para a sociedade. Então, tem alguns voluntários que gostam disso, e que eu, pelo menos, conheço uma organização que trata disso. Mas é um caminho de voluntariado. O segundo caminho é de aprovação de projetos. E aí eu vou dar o exemplo, não do Ceará, só para a gente fugir um pouco. É um exemplo de Minas Gerais. Em Minas Gerais, o SEMAIS, não sei se vocês tiveram contato com a Marcela em algum momento também, o SEMAIS ele submeteu no fundo do Estado de Minas Gerais um projeto de fortalecimento. E era muito estruturante, muito parecido com isso. Ele conseguiu, com carta de captação, quase o equivalente a 90% dos recursos do fundo, porque as empresas eram abertas, todo mundo queria esse projeto. Então, eu acho que tem interesse, e nenhuma delas era o Itaú, só para deixar muito claro que eu não estou fazendo nenhuma propaganda em relação a isso. Foram mineradoras, foi a CEMIG, foram empresas de vários ramos que apoiaram o projeto, que talvez ajudassem também um projeto estruturante, como vocês têm feito aí no Ceará. E o terceiro é abrir mesmo para o terceiro setor, quer dizer, consultores independentes, que a partir da ferramenta possam apoiar em relação às entidades a escrever os projetos e tudo mais. Eu vejo hoje, primeiro, assim, eu não tenho nada contra captadores, eu só quero deixar claro que eu não sou um captador e não atuo nessa área. Mas eu vejo que as entidades, algumas não têm nenhum calendário, elas não sabem quanto que é o edital do Itaú, ou da Vale, ou do Santander. Elas, de vez em quando, alguém conta para elas assim, olha, vai ter o do Itaú, e elas saem fazendo, ou do Santander, elas saem fazendo. Mas essa preocupação de dar uma organização para essa agenda, de talvez um diagnóstico já informar, olha, as empresas que já estão com editais abertos, A, B, C, D, E, estão te pedindo isso, se prepara, os documentos que você vai precisar são esses. Não adianta, quando abrir o edital de Itaú, todo mundo ficar correndo atrás de documento, uma ideia de projeto. Isso tem que ser um ciclo anual, né? Um ciclo já planejado. Eu não sei se eu te respondi, eu te dei aí algumas alternativas. Sim, é bem interessante. Ou seja, as próprias entidades criam um calendário, né? Uhum. Elas fazem uma agenda, formar uma agenda, já que está aqui, tem várias instituições ou empresas que, né, que trabalham com esses projetos, elas se agendarem para que elas possam trabalhar, passar, digamos assim, um período, né, de 3 meses, em 3 meses eles ficarem trabalhando em cima de um projeto, para quando sair os editais, eles já saem com um projeto pronto. Quer dizer, tem que ser feito um pré-projeto. Uhum. Isso tem que ser feito um pré-projeto para que elas possam apenas fazer algumas adendos nesse pré-projeto para se encaixar dentro dos editais que, porventura, possam vir
né, no decorrer do ano. Então, é as instituições se agendarem. Então, aí neste caso, tem que ter o quê? Ou, como você falou, uma consultoria independente, né, bastante, para poder dar essa orientação, esse norte, porque, de fato, elas querem os projetos, elas querem os recursos, elas precisam do recurso, mas elas são totalmente alheias a como a coisa deve acontecer. É isso que a gente vê. Não, e recurso tem. Não, recurso tem, e eu só não queria, por até uma questão de conflito de interesse, eu não, com essa ferramenta a gente não quer, de alguma forma, depois ter o papel de captador ou qualquer, por isso que a gente acha importante disponibilizar a questão do diagnóstico e ter outras entidades escolhidas. E aí eu faço um elogio até ao grupo e ao Conselho do Ceará, que o Conselho do Ceará tem acompanhado muito de próximo a execução dos projetos, né? Então, a gente consegue identificar os interesses genuínos de quem quer capacitar, de quem quer ajudar e tudo mais. Então, quer dizer assim, do nosso lado, o diagnóstico vai estar aberto, assim, obviamente, respeitando o sigilo da entidade, mas vai estar disponível para a entidade entregar para alguém que ela eleja para que possa auxiliá-la em relação a isso. Então, quer dizer, do nosso lado, a informação ela vai estar disponibilizada. Eu não sei se ficou claro para você, então, o ponto. Legal. Não sei se tem mais alguma consulta, algum complemento. As entidades cearenses, eu insisto, a gente vai fazer o piloto a partir de julho. Quanto a se inscreverem, a gente vai fazer o diagnóstico e a gente vai compartilhar para que a gente possa capacitá-las e prepará-las para os próximos editais. A gente está fazendo uma pesquisa. Tem uma pessoa até que está do meu time aí, que é o Eric. Ele, entre as atribuições dele, está vendo, estudando todos os editais para ver o que é igual para todos, o que é diferente, para que as entidades saibam o que vai cair na prova, vamos dizer assim, se a gente vai para o tempo de escola, né? Que eles tenham lá o conteúdo, o que eles têm que se preocupar para, de alguma forma, submeter seus projetos. Então, acho que é um pouquinho isso. E aí eu posso, eu não sei se tem mais alguma coisa, eu não queria também tomar muito do tempo, eu só queria falar do que eu vou pedir um tempinho na próxima reunião para falar. Vocês me dão a liberdade, Dalila? Posso? Então, na próxima reunião, eu vou trazer uma ferramenta que não é uma ferramenta da plataforma Longeviver, é uma ferramenta da Microsoft, que foi desenvolvida também com apoio do Itaú Viver Mais. Ela é uma ferramenta que aí não trabalha com entidades, trabalha com o público final, trabalha com a pessoa idosa, e que, de alguma forma, prepara essa pessoa com cursos, com webinars, para encontrar um emprego. Então, aí é uma ferramenta de trabalho e geração de renda, onde são oferecidos cursos, onde são oferecidos webinars, e mais uma vez, tudo gratuitamente. Então, eles estão fazendo a expansão disso. Eu acho que também é uma oportunidade, é uma alternativa. A gente percebe que trabalho e geração de renda é um tema forte e importante, né, da população. E se vocês me abrirem espaço, eu vou falar um pouquinho. E a ferramenta chama Geração Crescer. E aí a gente vai apresentar isso na próxima reunião. Insisto, também a outra ferramenta não tem custo, não tem nenhum investimento por parte do Conselho. Ok. Bom, então, todos concordam aqui dessa próxima pauta que o Edu trouxe, né, sobre essa ferramenta da Microsoft. Eu já estou colocando ela aqui em pauta para a próxima reunião, e aí o Edu também vai amadurecer essa questão desse projeto que ele apresentou aqui para a gente hoje, né, que de certa forma é um apoio às instituições que vão apresentar projetos para submissão de editais, né, isso é do... É isso mesmo. Bacana. Então, é um trabalho muito importante, e é como a Vina falou, né, aqui no Conselho a gente sente realmente essa dificuldade das instituições
né, essa falta de informação, no assessorar, até mesmo também no assessoramento, na elaboração do projeto em si, né? Então, a gente, às vezes, eles querem uma coisa, tem uma ideia muito bacana, mas na hora de colocar no papel, essa ideia se perde, a gente não consegue entender, e aí a comissão, o projeto fica indo e vindo várias vezes, até a instituição fica, de certa forma, perdendo tempo, né? Perde um certo tempo, enquanto ela poderia já estar com o projeto aprovado e captando recurso. Mas eu acredito que esse é o início, né? Acho que o Rubens tem uma colocação. Oi, Rubens. Opa! Hoje de manhã nós estávamos conversando com outro grupo de conselho do Rio Grande do Sul, e na conversa surgiram algumas ideias muito interessantes, por exemplo, de convidar especialistas em determinados temas, por exemplo, urbanismo, saúde, assistência social e LPIs, né, para conversar com organizações sociais que eventualmente têm interesse em desenvolver projetos para idosos, né, em cima, utilizando os recursos do Fundo do Idoso. Isso por quê? Porque muitas vezes as entidades elas ficam ensimismadas, ou seja, elas não enxergam que poderiam pensar outros tipos de projetos. Vou dar um exemplo, poderia ser outro, mas vou dar um exemplo. As instituições de longa permanência de idosos não recolhem só idosos que tenham dificuldade de mobilidade. Existem alguns idosos que poderiam ainda ter uma convivência social, sair na rua. Só que a rua é hostil. Então, por que não pensar nas proximidades dessas instituições? É pensar em calçadas, travessias, sombreamento, plantar árvores, ou seja, não é exatamente o recurso aplicado para uma finalidade dentro da instituição, mas no entorno da instituição, né? Então essas ideias elas poderiam ser muito bem desenvolvidas e utilizar eventualmente recursos do Fundo do Idoso para serem desenvolvidos, pelo menos os projetos, porque esses projetos eles vão modificar a qualidade de vida daquele idoso daquela instituição, né? Da mesma forma, chamar profissionais de saúde e eventualmente criar processos de atendimento mais ágil, né? Onde possa fazer um projeto piloto dentro de uma instituição de saúde, dentro de um hospital, de um pronto-socorro. Isso certamente aumentaria o nosso a nossa biblioteca de ideias, né? Em relação aos tipos de projetos que poderiam eventualmente ser apresentados ao conselho, né? Então, essas ideias poderiam ser estimuladas exatamente pela ação do conselho em juntar as duas pontas, instituições sociais e, eventualmente, profissionais que podem contribuir com ideias e trazer novidades para que as instituições possam pensar melhor as suas atividades e seus projetos. É isso. Obrigada, Rubens. A gente fica agradecido até por você trazer essa troca de experiência, né, de um conselho de fora, ideias, né, que vem de um outro estado, né, e a gente poder pensar aqui em adaptar a nossa realidade, né? Alguém mais queria falar sobre essa temática que o Edu trouxe agora à tarde? Então, todos calados, acredito que todos entenderam, né? Então, é isso. Eu acho que o Edu explanou aqui para a gente, né? E que da próxima vez ele vai trazer essa proposta mais amadurecida, já dentro da plataforma, não é isso, Edu? Ensinando até para a gente como que vai ser
utilizada essa plataforma, né, isso, com acesso. Pronto. E aí, assim, a gente poderia até pensar, realmente, como ele falou, numa instituição para fazer o cadastro, né? Eu posso até dar uma sugestão. Aqui, o Liduino que está aqui com a gente, ele é da Fundação Sintaf. E o Liduino, ele tem uma proposta de apresentar um projeto aqui para o conselho. Então, a gente poderia, né, ver o Liduino para fazer esse teste, né, piloto, junto aí com o Edu, e já trazer para a gente. O que, que vocês acham, Edu, Liduino? Da minha parte, fechadaço. A gente vai precisar muito de ajuda, até porque a gente vai verificar a linguagem, se a pergunta ficou clara, enfim. Então, se o Liduino, de alguma forma, respeitando todo o sigilo que ele colocar ali, a ideia não é obviamente, fazer nenhuma crítica, mas sim diagnosticar mesmo. E naquilo que ele concordar, a gente divulga, não tem problema nenhum. Seria um grande prazer, Liduino. Depois a gente combina isso, como fazer. Se eu entendi bem da Dalila, provavelmente o mês de julho a gente não terá reunião. E no mês de agosto a gente já vai estar com isso pronto, a gente pode trazer para vocês o teste e a gente pode já estudar qual é a relação de entidades cearenses que a gente vai incluir no processo. E já que eu aproveitando, Dalila, eu só Vina, representando a coordenadoria, assim, queria agradecer muito e queria deixar aberta a ferramenta aí, depois a gente combina também com a coordenadoria se ela puder ser utilizada ou se você vislumbrar algum uso para ela, Vina. O maior prazer aí a gente tentar fazer alguma coisa juntos. Liduino, você queria falar? Eu agradeço imensamente aí a lembrança aí da nossa fundação. Estamos precisando mesmo. Parece-me assim que houve uma transmissão de pensamento. Olha os anjos conspirando, né? Nós pretendemos fazer um trabalho junto à nossa associação de aposentados que tem aqui. Eu tenho um projeto para lá. E eu posso entrar em contato aí com vocês e intensificar esse trabalho aí. Para mim vai ser uma honra, um prazer colaborar. Agradeço imensamente. É recíproco. Legal, então. E aí, Edu, também fico aqui à disposição enquanto secretário executivo do Conselho, né, para colocar vocês em contato com outras instituições, né, também para que a gente possa ter aí uns dois ou três exemplos, né, de uso da plataforma e até para você ver outras linhas de pensamento de outras instituições. Acho que é válido isso, né? Não, perfeito, é sensacional. Obrigada, Leila. Só ver aqui o chat, a Vina pediu, tá, que após esse diagnóstico você pudesse passar as informações para que ela possa fazer a oferta do curso para as entidades, certo? E aí você já tem os contatos da Vina, né? Uhum. Mas se não tiver, a gente passa por aqui. Eu tenho, fica tranquilo. Tá, ok. E aí parabeniza, né, ao Cedi, né, e a equipe do Longe Viver, né, que vem aí já há quase 2 anos, né, apoiando aqui ao Conselho. Nós também agradecemos aqui por essa parceria. Então, gente, eu posso, já que não tem mais, né, nenhum destaque para essas pautas, alguém gostaria de dar algum informe para que a gente possa encerrar nossa reunião? Fomos hoje bem objetivos, né?
Vamos fazer o seguinte, a Vina está até me lembrando aqui, vamos ligar nossas câmeras e fazer um registro oficial, até porque nós estamos elaborando aqui o relatório final da gestão, certo? E aí alguns os registros das reuniões, eles vão para dentro desse relatório, tá? E aí esse grupo vai fazer parte, né? As atividades, as reuniões desse grupo sempre fazem parte do nosso relatório de gestão. Maria Célia, você pode ligar a sua câmera? Está podendo? Eu estou tentando aqui. Espera aí. Está certo. Dalila, eu queria uma sugestão. Já Sim. que encerrou as declarações de imposto de renda, a gente convidar a Receita Federal, porque dia 1º de junho, ela já tem uma posição de quanto que foi arrecadado de destinação do imposto para que as entidades possam conhecer os recursos que têm para que possam disponibilizar para essas OS. Então, seria bom convidar a Receita Federal para que ela pudesse dar uma explanação de como seria o resultado, né, da destinação do imposto de renda deste ano. O que, é que você faz? Ah, ótimo. Tá. Entra como pauta para a nossa próxima reunião, né? E aí, assim, fiquei empolgada aqui com o nosso registro e acabei esquecendo da gente acordar aqui uma data para a nossa próxima reunião, certo? A posse do conselho, ela vai acontecer agora no dia 27, tá? Vocês irão receber o convite, tá? Nós estamos planejando para que ela aconteça às 15h, lá no auditório da SPS, certo? Da Secretaria de Proteção Social, tá certo? Então, assim, estou trazendo esse informe, mas vocês ainda vão receber oficialmente o convite, tá? E depois dessa posse, nós vamos ter a reunião para a eleição da presidência, né? Mesa diretora é presidência e vice-presidência. Lembrando que nossa próxima gestão, a presidência, ela vai ser uma representante da sociedade civil, né? Respeitando aí a alternância do colegiado, tá? E aí a gente poderia marcar a nossa próxima reunião para o final de julho, né? Final de julho ou início de agosto, como o Edu até falou. Deixa eu ver aqui uma data. Primeira quinta de julho ou de agosto, 4 de agosto, ver se vocês puderem. Da minha parte, ok, Dalila. Então, todos concordam, então, 4 de agosto. 4 de agosto. Na minha parte, ok, também. Perfeito. Pois então, é isso. Vamos ao nosso registro para que a gente possa encerrar a reunião de hoje. Acho que a Maria Célia não conseguiu ligar. Estou tentando aqui, mas ela não está liberando minha câmera. Tem que entrar pelo computador, acessar pelo computador, mas está difícil. Deixa eu ver aqui. Eu aperto, esse negócio não funciona. Primeiro registro feito. Deixa eu ver aqui. Só um instantinho que eu vou tentar. Tá. Vou passar para o computador para ver se melhora. Acho que não serve. Então, Dalila, tem uma das pautas da próxima reunião, seria esse resultado da destinação pela Receita Federal? Sim,
Sim, eu já coloquei aqui em pauta, certo? Tanto a apresentação, né, dessa plataforma, digamos assim, da Microsoft, né, sobre o trabalho e geração de renda para pessoas idosas, que o Edu vai trazer, como também os dados do imposto de renda, né, da Receita, não é isso? Referente a 2022, né? É. Então, anotado aqui. Bom, eu acho que não deu certo aqui para Maria Célia, mas Maria Célia, o seu nome saiu aqui, tá? No nosso registro. Tá bom? Tá ok, muito obrigada. Eu já coloquei a foto lá no grupo. Eu vou passar então aqui para o representante do nosso secretário para que ele possa agradecer a todos e encerrar a reunião. Rodrigo? Boa tarde a todos e todas. Eu creio que já foi definido, já foi bem dito aí pelos presentes, pela Dalila. Nos encontramos novamente no dia 4 de agosto, né, para tratar dos temas elencados. Até mais. Até mais. Para todos, até logo. Obrigada. Obrigado pelo convite. Boa tarde. Obrigada a todos, foi um prazer mais uma vez estar com vocês. Boa tarde. Tchau, Ju, muito obrigada, viu? Você sempre presente, tão atenciosa com a gente, muito obrigada. Por nada, imagina. Liduim, muito obrigada também pela sua presença, participação. Tá? A gente aguarda aqui seu projeto, viu? A Maria Célia agora. Conseguiu. Oi, Maria Célia. Tirou a foto agora só para registrar. Mais tarde do que nunca, né? Antes tarde do que nunca, claro. Pois se posicione aí que eu vou fazer o registro, o seu registro. Pronto. Então tá bom, gente. Vou desligar. Um abraço a todo mundo. Tchau. Boa tarde. Tchau.